Fala galera, eu sou o Rodrigo, esse aqui é o canal Vamos e o trote da seleção brasileira acabou de rolar e é isso que a gente vai mostrar para vocês aqui direto de Singapura. Bom, tô no quarto do meu hotel aqui, já me arrumando, porque daqui a pouquinho eu vou partir lá pro Estádio Nacional de Singapura, onde vai rolar Brasil e Senegal. Mas o trote da seleção brasileira acabou de sair, é isso que eu vou mostrar para vocês agora. Tem uma história completamente engraçada do Mateuzinho do Grêmio, que veio para cá de primeira classe pela primeira vez, junto com o Cebolinha, o Renan Lodi, o Santos e o Marcinho soltando a voz. E é isso que eu vou mostrar agora no vídeo da CBF TV. Vamos! Boa noite a todos. Boa noite a todos. Me chamo Aderbar. Chamo Renan Lodi, atualmente no Atlético de Madrid. Me chamo Matheus Henrique. Sou Márcio Almeida de Oliveira, conhecido como Marcinho, sou lateral do Botafogo. Sou da Paraíba, jogo no Atlético Paranaense. Tenho muito que aprender com vocês também, que vocês precisarem, vou estar aqui disposto a ajudar também. Agradecer ao professor Tite, à comissão inteira aí, que me deu essa oportunidade, ao chefe também. O chefe, mano, Tafa, pô. É uma honra estar aqui com todos vocês. Estou muito feliz e honrado de poder estar compartilhando esses momentos com jogadores do calibre de vocês. Para mim é um sonho. Eu espero contribuir com o meu trabalho da melhor maneira possível, deixar uma ótima impressão para que eu possa retornar e dar sequência no meu trabalho. Canta bem, canta bem. Quem cultiva a semente do amor, chega em frente, não se apavora. Se quiser falar de amor, fale com o Marcinho. Vou te lambuzar, te encher de carinho. Em matéria de amor, todos me conhecem bem. Vou fazer tu vibrar no meu estilo. É dia de sol, mas o tempo não pode fechar. A chuva só vem quando tem que molhar. Guerreiro... Ih, eu esqueci a letra! Não, eu vou explicar. Tava vindo, eu nunca tinha... Eu nunca tinha viajado de uma classe quando eu vim dizer... Primeira classe. E aí eu tava do lado do Cebola e o avião tava escuro. Aí a mulher veio com um negócio em uma bandeja e com um pegador assim, começou a entregar aquele paninho enrolado. E aí ela entregou, você tava entregando pra todo mundo e ela me entregou. E eu peguei, tava quente, eu pensei que era uma tapioca. Aí eu mordi, coloquei na boca, aí quando eu fui falar pro Cebola, ele tava limpando o rosto. Liga essa cabeça, mete o pé e vai na fé, manda essas três embora. Pode acreditar que o novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Deus Emanuel, estrela da manhã, Cordeiro de Deus, pão da vida, Príncipe da paz, grande El Shaddai, Santo de Israel, luz do mundo, Galileu. Vai, meu rei!